Oi, como vai? Olá, tudo bem? Oi, motorista. Olá. Um minuto. Oi, motorista. Um minuto. Motorista.
Olá, motor. Beleza? Olá. Olá. Olá, tudo bem? Olá. Foi gostoso. Oi, como vai? Olá. Alô. Oh,
Oi, tudo bem? Olá, tudo bem? Olá. Alô? Olá. Thank you.
Caralho, tô ficando com medo do motorista. Vai se fuder. Thank you.